Bom dia, meninos. Quase que eu ia passar reto aqui na casa de vocês. Eu só reconheci por causa do telhado, você acredita? É mesmo? É. Mudou bastante, Porque né? mudou bastante da última vez, viu? Tá muito diferente. Não tinha nada, essas paredes não tinha nada quando eu Não vim aqui da tinha, outra não. vez. Não tinha nada. Legal. Então, vamos apresentar vocês, para quem não conhece. Bruno e Bernardo, nós estamos acompanhando faz o quê? Essa casa aqui faz uns 2 anos e meio ou 3? Não Tem uns tinha dois nada anos e aqui. meio, não tinha Só nada. tinha os bambus aqui que tinham Tinha os chegado. Vocês bambus. estavam tratando, né? É. Então a estrutura dessa casa de bambu é guadua? É, não, bambu moçou. É um moçou. Ah, é moçou esse É um bambu. moçou. Então, e aí o fechamento é basicamente com pau-pique. Com pau-a-pique. Então, o que me impressionou mais de diferença nessa casa é que eu olho esse acabamento. E parece um acabamento de casa convencional, né? Isso aqui tá, pra mim tá perfeito. Sim, ficou bom. Ficou um serviço bem feito. Muito bem feito, Deu cara. bastante trabalho, né? Agora você falou que foram Mas. pedreiros que trabalham com construção convencional, para Isso. quem foi dada a fórmula do revestimento com terra, cal e areia, e eles é que Exato. executaram, né? É, o Biscuit ajudou aí, passou a Ah, o Biscuit fórmula. passou a É, o fórmula. Biscuit passou a fórmula. Aí a gente Legal. ficou meio que administrando, né? Meio que olhando, Ah, o acompanhando. Biscuit veio dar uma assessoria aqui. O Biscuit não chegou a vir, não. Mas passou a fórmula tudo. Eu fiquei sabendo Acompanha que o também por Biscuit ele tá fotos. acompanhando pela internet as coisas agora. Sim. Olha que doido. Tá. Ele veio outras vezes aí também. Ele veio acho que duas vezes aí da ver como que tava a construção, dar uns toques pra gente assim. O que que ele deu de toque pra vocês? Conta aí. É. É o sarrafo aqui em cima do teto, né, que a gente tava com a madeirinha que era um pouquinho menor aí. Ah, tá, uma mais estreitinha. Ele deu um toque pra gente fazer com a maiorzinha do sarrafo aí e Então tal. vocês trocaram o sarrafo ou Aham. não? Uhum. É. Já tinha um sarrafo mais estreito, vocês É, a trocaram. gente acabou comprando outro. Aí mais estreito a gente acabou usando pra. Não esse daqui, mas pra fazer alguns rodapés. Sei, sei. Tem uns restos aí. Acabou usando tudo, né? Porque madeira É, só madeira você sempre vai usa. indo, né? Tudo, né? É, Vai falar em indo. usando tudo, casa de roça eu sempre sinto falta, ou do fogão de lenha ou da lareira. É, tá faltando Tá mesmo. pra sair ainda. Então estou cobrando de vocês. Não, eu me cobro também, Eu eu quero quero. aí. Vai sair, Nem vai que seja sair. do lado de fora, ali, um puxadinho Sim, assim, a gente né? tá pra fazer um rancho. Fazer um ranchinho. Até pra fazer mais festa, né? Não ficar tanta sujeira pra dentro. Então, fazer uma bancadona, aí uma churrasqueira, um fogão a lenha, Mas para uma que lado vocês vão cobertinha. fazer? Pra lá. Ah, não vai ser grudado na casa, Não, então. vou fazer um Não, não, pouquinho externo separado. mesmo, assim. Uma coisa bem externa. Então, Bruno e Bernardo, eu tava, por coincidência, hoje eu tava vendo o vídeo inicial, né, quando vocês falaram do projeto aqui, e continua com o mesmo propósito de ser um lugar de acolher eventos, de acolher pessoas. Cursos, festas, o que der. A gente que tá com a proposta bem aberta, assim. E também a gente falou do Airbnb, né? É, também, Que também. vocês também estão abrindo para Airbnb do Também. jeito que tá. É, vamos começar a alugar e vamos começar a construir outras casas também para alugar no Airbnb, para receber também gente para dar curso e talvez até dar cursos também. Então estamos esperando meio que A a pandemia pandemia, dar uma né? baixada para a gente poder movimentar um pouquinho. E enquanto isso a gente está sonhando, planejando, pensando no que a gente vai fazer de evento. Se conectando com a galera, né? Vendo possíveis parcerias pra gente fazer, né? Tá rolando já uma conversa, então. Tem. Tá rolando umas conversas, tá rolando. Porque Vai rolar. aqui daria para acampar também, né? Pessoas dá para Dá. acampar. Vocês... A gente super acampou, né? Pois é, esses Bastante. caras acamparam aqui, Aqui eu tá meses aqui, É. pô. Vivendo sem energia elétrica. Sem banho, sem geladeira, sem Sem banho, não. parede. Sem banho quente. É, sem chuveiro, né? Que eu digo, né? Ah, tá. Banho do vizinho, né? É, É, banho no vizinho, banho banho do no rio. vizinho, banho no rio. Tomava banho no Edivaldo, botava a geladeira na casa do Marcelo. Ah, é? É, aí a gente buscava comida, descia e Que casa mais ampla de vocês, hein, bicho? Gostei. Então, Vizinhança toda, a né? vizinhança ajudando aí é, sempre. que legal. Então, isso é uma das coisas que a gente estava conversando, né? Quando a gente escolhe um lugar para morar, porque isso aqui é a casa de vocês, né? Vocês estão aqui há quase 3 anos, né? É legal a gente observar a vizinhança, né? Saber quem são as pessoas para
para ver se é compatível com nossos sonhos, né? Sim, total, total. No caso de vocês, vocês tiveram esse cuidado ou não? Vocês deram sorte? Eu acho que a gente deu sorte. Não, a gente deu sorte. A gente tinha uma certa noção, assim, porque a gente já conhecia o Pandavas, a gente já conhecia... Tem amigos que estudaram no Pandavas, né? Uhum. O Taiguara, o Theo, a Jade. Tem amigos que moram no bairro, né? Uhum. Aqui no Souza, então a gente já conhecia. Então vocês já tinham uma rede, né? É, a gente tinha uma certa noção, mas quando a gente chegou, a gente viu que a gente deu sorte mesmo, assim, sabe? Sei. Porque realmente é uma vizinhança muito abençoada, assim. Eu acho que começando já pelo Joãozinho, né? É. Que a gente tava procurando lugar pra morar aqui, e aí o Luizinho aqui do bairro comentou com alguém que comentou com o João, e aí terminou que ele mandou uma mensagem pra minha mãe falando pra gente ir lá conhecer. E assim, a gente chegou lá na casa dele, a gente não conhecia nem ele nem a Lígia, e aí chegou dois marmanjos lá e ele botou a gente pra morar junto, alugou um quartinho na casa dele pra gente lá, a gente ficou e ele é, lá. O João é da roça, né? É. Apesar de ele ter trabalhado na cidade, ele é da roça, ele, né? Ele nasceu na roça, né? Foi pra cidade, se aposentou e voltou e pra voltou roça. Voltou pra roça. Sim. E aí tem isso, né? Muito acolhedor, né? Muito acolhedor a galera aqui. Fomos bem acolhidos, é verdade. Que legal. Que bom que vocês deram sorte. Sim. Escuta, vamos falar da coisa prática, então? Eu quero saber da mistura dessa massa aí, do reboco, porque é uma coisa que dá muita dor de cabeça para as pessoas, né? Que elas não acertam. Eu quero saber, assim, qual é a mistura, se vocês fizeram alguns testes, né, para passar, acompanharam o trabalho dos pedreiros, como que foi? Então, a mistura, a gente fez primeiro o barro, né, como estava no nosso último vídeo, o barro puro, com os bambus, a trama de bambu. Quer dizer, é o barro que você colocou na trama de bambu e ele dá aquelas rachaduras grandes, aquelas, né? Aquelas rachaduras grandes. Tudo, trinca, né? Trinca. E aí depois fica uma espécie como se fosse, digamos que vários blocos, né? E aí você chega com essa, com esse reboco. Que aí o reboco é o quê? É o cal virgem, hidratado. Então ele fica pelo menos uns dois dias no tambor hidratando. Vocês queimaram ele aqui, não? Ou já veio pronto? Não, já veio pronto. Já veio pronto. Já veio pronto. A gente só hidratou ele no tambor, e aí a mistura é o quê? São 3 de areia para 1 de terra. Tá, mas e quanto de cal aí? E aí vai na mistura, porque ele vai estar líquido, né? Você vai sentindo, então. Você vai sentindo o ponto. Quando é a consistência de colocar e grudar, exatamente, é a boa. É o ponto da massa. Tá. E aí você vai revestindo, vai tampando os buracos com o dedo, depois vai passando por cima e com a empenadeira, com a mão. Vocês ajudam com a mão, então? Com a mão também. Com luva? É, melhor com luva por causa do cal, né? Mas às vezes na hora da empolgação, acaba que vai do jeito que tá mesmo. Então, você falou 3 de areia e 1 de terra? 3 de areia e 1 de terra. Então, as pessoas têm ideia de que se botar muita areia vai esfarelar, né? Pois é. E nada a ver, né, bicho? Não, exatamente. A areia evita de trincar, evita, né? Evita de trincar, Se você dá uma peneirada, bota uma areia bem fininha, ele fica mais fino ainda do que tá aqui, né? Sim. É, porque ele tá, aparentemente ele tá lisinho, mas ele tem tá uma certa... Rústico, né? No começo, assim, se você passava a mão assim, caía alguns grãozinhos de areia assim, um pouquinho assim, mas a gente passou uma demão de bianco aí... Ah, então, isso que eu ia perguntar, vocês passaram um bianco em cima? A gente passou, na verdade, só por dentro dos quartos, foi bianco misturado com água. E aqui fora não? Aqui fora não, porque a gente ainda tá em dúvida se a gente vai pintar, se a gente vai deixar... Porque aquela parte ali da cozinha, a gente fez uma tinta de terra. Ah, ali vocês fizeram uma tinta. É, isso daqui. Isso daqui é cola branca, água e terra. Cola branca, água e terra. É. Peneirada, lógico, né? Porque é, peneirada. Ou passaram num pano assim pra ficar bem... Não, na peneira fina mesmo, assim. Na peneira fina. Legal. Pô, isso aqui faz quanto tempo vocês pintaram, gente? Ah, tem uns 3, 4 meses. 3, 4 meses. Nossa, tá lindo, né? Uhum. Aquela Marcela, não sei se vocês viram os vídeos que eu fiz com ela, que ela faz muito revestimento, tá delight. Ela fez numa casa, pro lado de fora, umas misturas assim com terra, cola branca, né? Acho que ela botou esterco. Assim, do lado de fora, sabe aqueles lugares que dá respingo de parede? Uhum. Não ficava nada ali. Sim, o Tadelac é incrível. Não, mas não é o Tadelac. Não, isso aí era a tinta de vocês. Igual a de vocês. Ela fica muito boa também. Nossa, a gente externo. Botou no balde, tá difícil de tirar do balde. É, pro lado, lado de fora ela fica, funciona bem, né? Bom, vocês querem mostrar a casa agora então, gente? Bora. Porque a outra vez que a gente vier aqui, eu vou ver se eu baixo o vídeo lá e passo pra mostrar pro povo como que como tava, que né? Tava a situação, né? Porque não tinha essas divisões aqui, né? Era um ambiente só, né? Uhum. A gente tava num ambiente só dividido por lona, né?
Então era a lona para um lado, lona em volta. É, a privacidade era a lona. Tinha uma vela de barco, né, reaproveitada, né? Porque aqui tudo é reaproveitado, né? Tô vendo esse armário aí. Isso, é de demolição, os bambus, né, veio da natureza. Uhum. A telha de Tetra Pak reciclado e tubo de pasta de dente, né? Uhum. Legal. Então, as janelas, todas OLX, armário OLX, OLX, geladeira, fogão, é tudo usado. Escuta, e isso aqui vocês vão aproveitar de alguma maneira? Por exemplo, esse bambu que fica aqui, ó. Então, vamos sim, a gente tá querendo fazer um mezanino, pelo menos metade dele, para caso a gente precise receber mais gente, fica mais espaço. Então a gente pode colocar uma cama para cima. Ah, tá. Ou eventualmente guardar alguma coisa para cima, mas acho que vai ficar mais numa cama mesmo. É, eu acho que é um espaço legal, né? É, tipo, daqui para lá assim, eu acho. A gente queria ter feito já, né? Só que como veio, né, a pandemia, junto com o barro, com tudo, ficou muita coisa. Então a gente acabou Vocês vão fazendo devagarzinho. Vamos terminar acabou logo. Acabou o bambu, né? Acabou os bambus também. Então Vocês tiveram que comprar mais, não? Então, a gente ia ter que colher mais bambu. Só que aí para colher bambu... Vai. Tem que ser na época. É, até pode ser falando de época, porque a gente trata, é mas verdade. Tem que esperar secar. Então vai ter que esperar pelo menos um mês e pouco pra ele secar, depois pra gente tratar, pra depois construir. A gente tava com pressa, vai tempo, né? Vai tempo e trampo. Então, uma coisa que as pessoas, quando estão construindo uma casa, elas têm muita pressa, né? Pelo jeito, pressa não é uma coisa que incomodou vocês, né? Porque eu lembro desde o começo, vocês sempre tão tranquilos, vocês não estão achando que tá demorando. Não, foi bem tranquilo. Acho que no final pegou um pouquinho, né? Porque vai dando uma ansiedade. Aí a gente tava em pandemia, né? E acabamos que passamos meses no apartamento. Então, tipo, a gente tava querendo ver esse fim, sabe? Querendo ver esse fim organizado. Mas foi mais por causa da pandemia. Mais por causa da pandemia. Vocês estavam contando com um mutirão que não aconteceu por causa da pandemia. Exatamente. Vocês iam fazer umas aulas, um workshop aqui durante a construção? Com certeza. Que não rolou. Que não rolou. Tava praticamente armado, assim, porque a galera vem, ajuda, veio bastante amigos, assim, mas na hora do barro é a hora que todo mundo quer vir mesmo, né? Então tinha turmas armadas pra vir final de semana, dois finais de semana, e acabou que veio a pandemia e a gente ficou meio que sem opções, assim. Certo. Né? Aí então você tem que ter paciência mesmo. Aí tem que ter paciência. É, mas uma coisa também dessa... Se você demora mais pra construir, você tem mais oportunidades de achar as coisas certas pra colocar aqui, né? Exatamente. Por exemplo, as coisas no LX não tá sempre disponível na hora que você quer, então... É, total. Se você tiver paciência de ficar sem durante um tempo, você vai achar uma coisa melhor. Tem que garimpando. Tem que garimpar, né? Até uma dica para quem vai construir, se está pensando em construir lá para frente, já tiver um espaço para guardar alguma coisa, é isso, ir buscando. Isso. Você vai buscando, às vezes não tem nada, mas às vezes você entra ali e acabou de entrar uma janela, uma porta super bacana, do material bom, num preço super bom, aí você vai lá e compra e guarda. Guarda, isso aí. A gente tem algumas coisas estocadas ainda que a gente acabou não usando. Então a gente já tem um pouco de um piso. Então vai ficar para a próxima casa. Então vai ficar para a próxima casa, umas janelas que sobraram. É, vocês têm um espaço legal que eu filmei, aqui embaixo aqui dá pra guardar um casa, monte de coisa, né? Tapetão. É o tapetão? Ah, vai pro tapetão. Varrendo pra baixo. Mas a gente tentou limpar ele bem, pra não ficar muito feio a situação, ele tá bem bonito. Não, tá belezinha. Tá. Escuta, uma das vantagens do Powerpeak é isolamento termoacústico, né? Sim. Vocês puderam experimentar isso aqui? Sim, com certeza. Em dia frio, às vezes você chega de fora assim, chega da outra casa, digamos que é de bloco e... Bloco não, tijolo baiano e piso de cimento queimado. E ela é no chão, né? Não é suspensa. Ali é gelado. Aí é gelado. E a gente chega aqui, às vezes parece que tem um ar quente ligado quando tá muito frio, porque a diferença é bastante, assim. Porque acaba que pega o barro, mais o chão que é suspenso, né? De madeira e de uma madeira grossa, né? Uhum. Então, às vezes também a gente chega no calor... Abriu a porta aqui, parece estar no ar-condicionado, assim. Às vezes meu pai chega e fala, opa, que isso, gente? Tem que abrir a porta, tá, né? Tá com o ar ligado? Esses dias eu até falei brincando pra ele. Ele chegou aqui, tava quente, aí eu falei, ah, pai, tá com o aquecedor ligado ali, né? Ele falou, não, tá maluco? Eu falei, não, imagina, tô brincando. Que legal. Mas estamos satisfeitos, assim. Não, bom, positivo. É, então, eu tô aqui... Térmico, acústico, positivo. E as telhas também... E é uma sensação gostosa que eu tô aqui nesse quarto, ele parece que envolve a gente, ele abraça, né? Uhum. E silencia um pouco o barulho lá de fora, né? É coisa meio energética também, né? Que você É uma casa bem viva, né?
É bem viva, porque é bambu e muito barro, né? Muito barro. Foram 3 caminhões de terra que a gente pediu para fazer. Vocês pegaram terra de fora? A gente Pra não pegou ter que terra de cavar fora para aqui. não ter que Ah, não, cavar. você é louco, um trampo desgraçado. Não, mas não só por isso, mas vocês iam modificar a paisagem aqui, cara. Também. A gente aqui teve que dar uma leve arrumada aqui no entorno. Mas eu lembro, foi muito Você lembra? pouquinho, é. Foi muito Foi pouquinho. só jogar água para fora e não para baixo da casa. Uhum, Faz pra pressão desviar da debaixo da água, casa. né? Sim. Falar nisso, o projeto original foi respeitado? Foi mantido ou não? Vocês foram. A princípio foi mais ou menos. Meio que a Então nossa não. ideia é Então não, né? como a gente já trabalhava com obra, né? Então meio que não tinha necessidade de fazer um projeto e seguir à risca. Então a gente fez mais ou menos como ia ser e foi construindo e sentindo. É, porque você já sabia que ao longo da obra a gente vai tendo outras ideias, né? Exatamente. Sim, a gente Então. nunca tinha trabalhado com bambu também, então é muito versátil, assim, sabe? O bambu permite isso. Você vai vendo a plasticidade que ele tem, você vai tendo outras ideias, vem surgindo novas coisas, então sempre vai mudando, assim. Mas é Legal. mais ou menos o que a gente tinha bolado no começo, A assim. divisão dos É, espaços. isso sim, em relação a isso, sim. Legal. Agora, de resto, tipo, locais de janela, Ah, isso aí se organização decide de na hora. móveis, tudo, a gente ainda tá Ainda decidindo. tá decidindo, É, vai ainda tá pintar, né? decidindo. Vai Como é que vai trocar. ser? E aí, vocês dois, né? Vocês são irmãos, vocês estão se dando bem, não sei o quê. Mas e se começa a família aumentar? E aí? Vocês já pensaram? Ou vocês não querem nem pensar? Não, É uma no pergunta que momento eu eu não tô deveria ter tranquilo. feito. Não, eu não penso em ter filho por enquanto, Ah, não. você tem filho, só arrumar uma companhia, né? E aí? E aí, se vier mais gente, né? É, no momento estamos aqui, né? Estamos em pandemia, mas quando der uma baixada, né? A gente espera receber gente para passar períodos aqui, né? Tá. Em relação a isso, No início, gente mais íntima, né? Mais nossos amigos, mais a galera mais próxima que quer vir, tá querendo vir. Só que a gente não tá recebendo ainda É, por mas causa da a pandemia. minha pergunta foi outra, assim, vamos dizer que você arruma companhia e o Bernardo também. Ah, Vocês sim. imaginam vivendo em quatro aqui? Porque vocês dois eu acho que vocês se dão bem, porque eu nunca vi. É, não, de Não. boa, a gente vive bem de boa. Mas se Acredito vier mais que dois, por exemplo, viver em ou mais quatro aqui, duas. dois casais mesmo assim, eu acho que não, né? Eu acho que fica. A gente Já vai ficar teria mais mais apertadinho. tranquilidade construindo um outro chalé e cada um Tá. vai para um canto, ou Mas passa vocês um nem tempo pensaram nessa outra construindo. casa Não, ainda. nem pensando. Não Nem tá pensando, pronta mostrar a essa. casa. Só vivendo para saber Só também, né? vivendo, Tem né? quanto Só vivendo. menos no relacionamento, assim. Tá Não, legal. estamos bem distante ainda. Beleza, então. Vamos só o resto, né? Bora. Vamos dar um rolê, né? Esse quarto é igual ou não? É igual, É, né? parecido. Mais ou menos, é. Esse aqui é o quarto do músico? A parte do É, músico. lembra o cantinho da Noia? Que nóia! O que me salvou da pandemia? Ah, o que se salvou na É, pandemia, pode crer. cantinho da saúde mental. Tá. Pô, é diferente aqui, dá eco, né? Esse quarto. Porque ele não tem tanto. O outro parece que tem um guarda-roupa, né? Tem algumas coisas a mais. Tava com a janela aberta também, né? Não sei. Ah, Talvez pode ser por isso, pode talvez, né? ser. Ah, isso aqui é seu microfone pra cá. Você faz gravação? Ah, tô começando aí, tô aprendendo. É? Tô começando a me aventurar nessa coisa do computador, da música no computador. Ah, é? Eu queria que você mostrasse depois alguma coisa aí. Depois eu tento aí. Tá. Tem uns rascunhos, assim, né? Tô bem Legal. amador mesmo, É assim, porque eu mas. gosto de música eletrônica, eu acho interessante. Mas você tem Instagram, alguma coisa? Você tá divulgando ou não? Eu acabei de recriar o meu Instagram, É? eu tinha deletado Então, se ele aí. você quiser, depois eu coloco na descrição do vídeo. Demorou. Tá bom? Eu tenho uma semana que eu recriei ele, aí eu tô voltando aí, pretendo postar aí meus Legal. projetos. Tá joia. E a gente pretende voltar a postar também foto agora da Ah, casa, porque vocês tinham pintando alguma parado? coisa. Ah, a gente tinha dado uma parada. Tinha dado uma parada. E tava tudo muito pós-obra ainda, né? Então a gente tá esperando meio que terminar tudo, finalizar, limpar, Tá pra certo. voltar a fotografar. Então, esse ambiente aqui ficou bem gostoso, né? Que integra sala e cozinha, né? E aí, vocês pretendem fazer alguma coisa ali em cima, tipo mezanino também aqui? Não? Sim, Sim. aqui o que a gente vai fazer, que a gente tá doido, é cortar essa mesa aqui. Cortar? Vamos cortar um pedaço dela. Ai, que dó. O que vocês vão fazer E com. vamos colocar ela aqui no meio, porque ela tá ocupando muito espaço da casa. Porque essa mesa, na verdade, a gente ganhou ela, né?
A gente ganhou de um amigo. E ela não se encaixa bem aqui, nem muito na casa do meu pai, ele já arrumou outra mesa. Uhum. Então o que a gente pensou foi tirar 50 centímetros dela para ela ficar um... Tirar atravancar menos. 50 centímetros? 50 centímetros. Tirar? Tirar assim. Uma chulapinha. Gente, tá doendo em mim essa mesa que vocês estão cortando. Sim. Ah, mas... Ah, sabe o que? Eu arrumaria outra mesa. Eu arrumaria outra mesa. Sim, mas a gente não vai ter onde colocar essa, onde colocar aí tem essa. Que vender essa, aí a gente... Mas tem uma LX, não tem? Tem, né? Mas acho que estamos desapegados, assim, tão bem. O pedaço a gente faz uma prateleira, faz uma outra coisa, vai ficar bonito. Legal. Então vocês querem mais espaço aqui? A gente quer então mais espaço aqui. Vão botar mais sofá aqui, de repente? Acho que sofá não, talvez em cima do mezanino, né? Uhum. Que nem você falou agora, a gente tinha desde do início, né? A ideia de fazer um mezanino aqui na sala. Uhum. Só que, como a gente já falou, né, acabou vindo a correria, a pandemia e, digamos que uma certa pressa, assim, pra gente vir pra cá mesmo, né, pra estar tomando conta daqui, morando aqui. Então a gente deixou mais pra frente. É como deixamos mais pra frente, a ideia de estrutura já vai ser diferente, porque a gente fechou, então a gente não vai abrir buraco na parede pra conectar a estrutura dele. Então a gente vai fazer uma estrutura meio que externa, sei, independente, e conectadas, né? Então onde dá para conectar a gente conecta, sei, só para segurar, mas né? Não, a gente vai fazer externa, mão francesa, então entendi. Vamos fazer um projetinho assim para botar um mezanino nessa parte. Tá. 100% bambu, fazer o mezanino. 100% bambu. 100% bambu. Então, mas uma coisa que me ocorreu agora assim, né, para pendurar quadros, para colocar estante na parede, vocês pensaram nisso ou não? Porque geralmente as pessoas colocam ali um pau, né? Madeira, sarrafo, qualquer coisa. Vocês fizeram isso? Não, a gente não fez isso. Tá, não, e daí? Não fez nada. Como vocês vão fazer? Se precisar, a gente bota uma bucha grande. Se botar uma bucha grande assim... Você acha que segura, né? Segura. Dependendo do que você vai colocar. Ele vai dar uma descascada assim em volta, a gente faz um acabamento, bota a bucha grande e segura. É, uma outra coisa é puxar de lá de cima, né? Ali, no caso, seria dos sarrafos, talvez. Algum arame, algum fio. É, eu penso nessas coisas de pendurar, fazer um... Pendurado, é. É, fazer coisas penduradas, né? Dá também, né? Dá. E esse bambu vai ficar externo? Fica. Fica externo. Ah, como é que tá a fiação e o encanamento? Tá tudo embutido? É, então, a fiação chega aqui por baixo, embutida, né? Ah, ela tá andando por baixo. Tá andando por baixo. Ela vem ali no terreno, ela passa ali por cima do rio. Ah, não, mas aqui na casa. Aqui na casa. É. Sim, ela vem por baixo e ela tá tudo embutida, na verdade. Ela tá tudo pelos conduítes, né? Tudo pelo conduíte. Pelo conduíte. Então, você que trabalhou com obra, por que você optou fazer por dentro e não por fora? Eu na minha cabeça, né, parece que por fora é melhor, porque primeiro você vê onde tá, né, e você não vai correr o risco... Externo, assim? Tipo, é, externo, conduíte externo. Aparente, né? Aparente, é. Porque daí você não vai furar num lugar que tem fio nem cano, né? E se tiver que fazer manutenção, também fica mais fácil, fica mais, né? Fácil. Por que você optou de fazer embutido? Ah, eu acho que por preço mesmo, eu acho que praticidade, sabe? Que era o jeito que você só sabia fazer. É o jeito mais prático, assim, digamos, porque passou ali no meio do barro, tacou por cima, depois passou o guia, né? Uhum. Aquele jeito tradicional. Esse daí depois a gente ia ter que fixar por fora, eventualmente fazer um acabamento de bambu por cima e acabar dando mais trabalho, assim. Certo. Como a gente estava meio que na pressa, compramos um rolo, passamos aí... E fizeram. E foi. Tá. E não tem problema de, assim, vocês botaram quando estava ainda na trama de bambu, né? Uhum. Foi antes de barrear, lógico. Antes de barrear. É, então tá. Só para confirmar, porque eu já vi gente quebrando para colocar depois. Ah, não. Quebrar barra deve ser. É, e é doideira, né? Aham. Então tá. Ali em cima a gente estava comentando, né? Vocês têm duas aberturas que agora estão servindo para iluminação, mas eu perguntei se basculava, vocês falaram que não, né? Não, mas pretendemos. Vocês, né, querem abrir? A gente quer abrir. Tá. Mas não pelo motivo que eu pensei, era por... vocês falaram que era por causa dos insetos. É, ali. Isso. É, a circulação da casa tá boa, né? Ela tá com bastante janela, tá com o pé direito alto, e aqui venta bastante. Uhum. Então, o problema de ficar abafado a gente não tá tendo. Uhum. Só que como a gente tá pretendendo fazer um mezanino, e como é época de verão, tipo, às vezes vem uns bichinhos e ficam presos na casa. Aí eles querem sair pela parte mais alta. Como a parte mais alta não tem abertura, às vezes eles ficam por aí mesmo. Tá. Acaba morrendo por aí. Então vocês vão... Acaba sujando. Então a gente vai fazer. Na verdade, essa janela, se você reparar, ela é a porta, né?
Ah, é? Aí, é a porta. Onde entra um... Ah, é a porta deitada. Sim, a gente comprou. É LX. Aqui, ó. A gente conseguiu comprar 3 portas balcão, assim, né? Ah. 3 jogos por 400 conto. Uau! Isso daqui virou a porta do quarto. Uhum, que tá ali. E isso daqui virou... Ah, tá. Vocês pegaram um deles e fizeram isso. Aqui as portas aqui. Vocês cortaram algum pedaço dela? Cortaram, né? Porque ela tinha uma... Tá certo. Então, gente, vamos para a área molhada agora? Banheiro e cozinha? Aqui, vocês optaram que a área que vai ter água, vocês fizeram com tijolo maciço. Com tijolo, o baiano. Tijolo baiano. O baiano é o furado, né? É o furado. Tá, que acho que na Bahia chama bloco. Eu acho que na Bahia. Acho que é. Eu acho que é bloco, é. Só para as pessoas. Eu vou tentar botar uma foto aqui para a pessoa ver o que é, né? Aquele clássico de cerâmica, né? Com furo, 6 furos, 9 furos. 6 furos. Né? Aí depende do tamanho. Legal. E isso para evitar de vocês terem que fazer um revestimento mais impermeável, né? É, na verdade, para ficar mais fácil de passar a tubulação também. Uhum. Acontece muito, tipo, em casa de barro, né? A galera fazia só a área da cozinha, ou a área do banheiro, ou às vezes só onde vai passar o cano de tijolo. Uhum. Porque como normalmente você monta depois, né, as tubulações, depois que a casa está pronta, fica mais fácil para cortar, né? Sim, para... E como a gente ia fazer o revestimento aqui natural também, então não ia fazer muita diferença. A gente acabou optando por fazer isso. Foi uma dica do Biscuit também. Uhum. Tipo, a casa dele também é assim, tem umas partes da cozinha que também é de bloco. É, né? Facilita, tijolo, né? Tijolo baiano. E aí facilita. Uhum. Facilita. Legal. Tem alguma coisa diferente que você fez aqui que você gostaria de compartilhar? Não. Ah, tudo aqui acho que foi meio diferente, né? É, meio improvisado. É, foi meio sobra, né? Tudo essa aqui. Bancada aqui é o piso. É o piso? É o piso. É um pouquinho que sobrou. Te levou na marcenaria, pediu pro cara. O cara fez encaixe com o resto. Olha que bonito. Quem que é? O Neil da marcenaria? É o Neil. É. Tá com cara de Neil isso aí. É, não sei né? Por quê. Uh-huh. Aí aqui também, né? É. Essa também. Também. Abre as gavetas aí pra eu mostrar pra vocês. Essas gavetas aqui foram de um armário que a gente comprou no LX que acabou não usando. Tava meio velho, não tava muito legal. Essas gavetas estavam boas. Só que tava um preço bom, e as gavetas estavam boas. Ah. Então a gente fez aqui o trilho, botar umas gavetinhas aqui. Legal. Vocês pretendem colocar mais armários embaixo aí? Não? Tá bom assim? Eu acho que tá bom assim. Tá bom. Por enquanto tá suprindo. É. A gente acabou montando aqui. Gente, vocês não tem nada de panela, esse prato. É gente, não é nada isso. Na minha casa tem umas 10 vezes mais, né? Tem como é que vocês conseguem? Tem umas coisas na casa de cima também, mas aqui... Ó. O que que vocês comem, gente? Tem desculpa, tudo. Desculpa perguntar aí, o que que vocês comem? Vocês comem, não? Comida, cozinha, assim? Com certeza. Cara, na minha casa tem um monte, assim, prateleira cheia de vidro, sabe? De, uhum. De pozinho. É porque tá tudo escondido, né? A gente aqui, vê... Mas aqui é muito pequeno, não mas cabe. Não cabe, tá grande, tanto de coisa que é tem é por isso aqui. Que vocês são magrinhos, assim. Aqui também, ó. Ah, aqui tem mais alguma coisa. Aqui tem mais umas coisas, comida, O que eu também acho muito pouco. Eu queria que vocês fossem na minha casa pra vocês verem o quanto que tem a mais, né? Mas tá, tem do básico, assim, nem tudo. É. Estamos, inclusive, dá pra bem equipados. Dá pra sobreviver. Agora. Sim. Comparado com o que a gente estava antes, né? Porque antes estava no improviso. Você estava no acampamento tava mesmo. Estava no acampamento improvisado. Agora parece que estamos até num hotel 5 estrelas comparado, né? É isso que é legal, né? A gente ficar no precário tudo, e depois qualquer coisa é lucro, né? E aqui o resto da cozinha, assim, foi resto também, porque sobrou umas cabecinhas de bambu lá pra cima, né? Uhum. Que a gente cortou, sobraram vários toquinhos de bambu, aí a gente foi improvisando. Ah, vocês fizeram isso aqui, né? É, aí eu fiz essa bancada aqui, assim, pra dar uma certa divisão entre a sala e a cozinha, uhum. Pra não ficar vendo a bunda de quem tá lavando a louça, né? A gente reparou que se ficar sentado ali, né, ficava... A altura ficava muito aqui, sim. Muita amostra, né? A gente conseguiu fazer. Dá uma certa dividida, né? Aí aqui também era a coisa da janela, assim, que tava aí ficou bonitinho, Vocês vão botar uma cortina aí, não? Não pensaram. Acho que não, né? Não precisa. Aqui também, ó, com as suculentas aqui fora também, ó. Aqui a gente faz vasinho. Legal, bonitinho ali, né? O bambu vira tudo. Você corta o bambu, ele vira um vaso. Vira copo, vira concha. Isso aqui é porque o sol bate aqui, isso né? Isso aqui é porque o sol racha, aí você racha. Quando você tá lavando louça, fazendo comida, o alface fica murcho antes de ir pra salada. Exatamente. Aí a gente colocou, estamos pra cortar mais uma aqui também.
colocar mais uma cortininha. Finalzinho. Beleza. E agora que eu vi que vocês têm uma máquina de lavar ali... Sim, estamos equipados agora. Uau. Eu disse, tem um hotel 5 estrelas para quem estava acampando, né? Estamos com máquina de lavar. Mas cadê o varalzinho aqui dentro, então? Não tem ainda? Varalzinho lá fora. É lá fora? É lá fora. Mas tem cobertura? Não. Não? Não. Vai no feeling. Vocês lavam roupa só? Tá chovendo, não lava roupa. Não lava roupa. É. Fica com a roupa suja mesmo. Sim, e se for época de muita chuva e que nem tá aqui bem úmido... Não troca de não roupa. Seca, né? É, não vai secar. A roupa não seca nem no aberto, nem no coberto. É. Fica molhada até vir o sol. É, eu no meu tempo, assim, quando eu fazia essas coisas, eu colocava atrás da geladeira. Porque atrás da geladeira... Hoje em dia, eu acho que as geladeiras... Elas, menos, né? É, elas têm um negócio que não joga calor pra fora, né? Uhum. E aí não seca a roupa mais. Mas com o sol que tem feito tá bem tranquilo. Tá bom, assim, né? Tá de boa. Ok. Vamos mostrar o banheiro? Vamos. O banheiro tem alguma coisa especial além do tijolo, que é baiano também, né? Tijolo baiano também. Aham. Uhum. Não, tem nada muito especial, não. Aqui no piso, a gente não fez no piso direto de madeira. Sim. Então a gente assentou aqui... Algumas... Um porcelanato por cima, né? Um piso mesmo por cima. Legal. Aí usamos uns azulejos, né? Que a gente gravou. Né? Isso é ladrilho hidráulico, não? É de verdade, não? É. Acho que é esse. É bem antigo, inclusive. Porque tem imitação, né? Esses negócios assim, que eles estão fazendo. Que a gente ganhou. A tia Marina, nossa tia, deu de presente aí. Que legal. Os azulejos. Estão agradecendo a tia Marina. Sim. Já deve ter visto. Mas a tinta ali dentro do box é uma tinta especial? É, não? Tinta epóxi. A gente colocou um corante. Aí a gente fez uma graça, né? É, pra parecer que tá... É porque quando mistura a tinta era branca, né? Aí quando você bota muito pigmento, muito corante, ele começa a descascar e tal. Mas eu tampei o chão aí, eu ia jogando assim, eu enchia a boca de água assim, cuspia nos negócios aí. Eu botei fone de ouvido, botei música aí, saí fazendo uma bagunça aí, ficou assim, tudo escorrido assim, sabe? Tô vendo. Legal. Então tá bom, gente. Eu acho que é isso. Vamos ver se a chuva deu uma trégua lá fora pra gente mostrar o que vocês fizeram lá fora. O sisteminho de tratamento. Ah, é. Tem um... Isso é importante. De esgoto. Né? Vamos contar como é que foi feito isso. Vocês estão com o sapato aí, né? Uhum. Eu vou descalço mesmo, não tem problema. Parou de ver, né? Parou. Então, essas águas aqui são a água de... só do banheiro ou não? Só do banheiro. Tá. Aqui vem só do banheiro. Banheiro da descarga, né? Aham. Uhum. E joga aqui na bacia. A gente teve um probleminha com a bacia, que a gente instalou ela. Isso aí, vamos falar, bacia de evapotranspiração. Bacia porque de tem evapotranspiração. Gente que não sabe, né? Isso é um jeito de não jogar na natureza um material que vai ser... poluente, né? Exatamente. Ou que vai contaminar, né? Exatamente. Tá. Então aqui ela é totalmente vedada e... É uma caixa de concreto armado. É uma caixa de concreto. É armado, né? É, de né? tijolo, é. É. E aí... a gente joga água pra ela. Toda a água só da privada pra ela. Vocês fizeram com pneu aí dentro ou com pedra? Aí fizemos com pneu. Tem umas fotos também, eu passo pra você. Ah, você passa bota as ali fotos no... pra mostrar processo, da construção, legal. E Luna, não. E por que vocês botaram essa cobertura? Cobertura não, essa estrutura aí. Então, isso que eu ia te falar. A gente fez ela na época de chuva. E aqui chove muito. Então é pra regular. A gente tinha acabado de botar as bananeiras, então elas não deram conta... De absorver toda a água. De criar o sistema de raízes assim também e tal, né? Ficou inundado aí dentro. Aí deu uma inundada. Tá. Não vai ser. Ok, e bom, então vamos falar que isso aí a gente pode comer as bananas sem problema, né? Pode comer sem problema. Vocês ainda não comeram, mas depois, daqui uns 2 anos, vocês já vão ter comido. Eu vou mostrar aqui para mostrar que vocês estão vivos e bem saudáveis, comendo banana fertilizada com esterco humano, certo? A galera, né, até é meio estranho assim, né, mas tem vários estudos que não passa, né, que realmente não passa. Só se estiver tocando o solo mesmo, que pode ter alguma contaminação.
Mas tipo, de subir e ir pro fruto, não, não, não rola. Pois é, mas eu fiquei anos fazendo assim. É. Eu não fazia desse jeito, mas eu fazia um buraquinho do lado da árvore, aí o esterco alimentava a árvore, né? E eu tomava e comia o fruto da árvore. Uhum. E esse tanquinho ali, o que, que é, gente? É, a gente fez um tanquinho meio provisório. É pra peixe? É pra peixe, vai ser pra peixe. Eu pretendo mais pra frente pegar uma autorização e fazer um açude na parte de baixo. Uhum. Na parte que já é um pouco alagado. Até pra ter reserva de água, pra criação também. Mas esse aí não tem nada ainda. Tem meia dúzia de peixinho aí. Mas vocês que colocaram? A gente colocou. Uhum. Mas tô pra arrumar mais. Isso aqui tem uma semana, né? Já está em teste. A gente agora encheu para testar, ver como é que ele vai se sair. Estamos ali, a gente ainda vai arrumar a saída de água, ainda vamos arrumar o ladrão, vamos enterrar, né? Botar umas pedrinhas em volta, botar uma umas grama. Pedrinhas em volta. Para não ficar essa coisa feia, né? Exatamente. Exatamente. Se desse para esperar mais para fazer o vídeo, né? Ia ficando mais bonitinho. Ah, não, mas a gente tem que. É, mas aí nunca ia acontecer, né? Porque ia acabar. Você tá me enrolando quase um ano com essa história de ficar. Tem que entender os processos também, né? É, eu acho legal mostrar os processos, mostrar gente. Só o resultado final, assim, né? É, tem que mostrar as dificuldades que vocês tiveram. Uhum. Aliás, eu não perguntei qual foi a maior dificuldade que vocês tiveram aqui, né? Essa é uma pergunta boa. É uma boa pergunta. É, então. Tem que dar uma refletida. Ah, tem que dar uma refletida? Então vocês não tiveram uma grande dificuldade aqui, né? Não. Tendo que refletir o assim. O que foi acontecendo, vocês foram resolvendo no caminho. Sim. Legal. Não tivemos grandes problemas, não. E essa casinha aqui que me interessou aqui, vocês falaram que é uma horta suspensa? É. Aí eu tava com a ideia de fazer, a ideia de fazer uma horta meio que em U, assim, suspensa. Só que agora eu acho que já abortei essa ideia já. Mas por que que suspensa? Porque aqui chove muito? Não, pra não dar trabalho de galinha, às vezes tem um ataque de javali. Meu, tudo galinha mais. Ela vai voar aí sim, então, não tem esse negócio. De qualquer jeito. Não. E. Horta suspensa é só o nome que é bonito, é, né? E aí, tipo, como. Tipo, mas pra gente não precisa de muito espaço. Aí eu pensei, talvez uma coisa mais confortável pra altura, assim, pra... Não, isso é verdade, você não tem que ficar baixando, pode ser, com certeza. Só que aí foi tanto trabalho pra fazer isso que eu acho que eu não vou fazer mais não. Valeu não, a pena, viu? Né? Não. E agora a gente fez o design também, permacultural, né? Eu acho que o negócio, assim, a horta, não sei se aqui tem animais que entram, né? Mas a horta ser sem cerca e o galinheiro ser aquele itinerante, uhum, que você vai deslocando ele, sabe? Sim. Eu tava pensando em fazer no galinheiro... É fazer uma conexão entre o galinheiro e a casa e cercar embaixo da casa. Ah, pode ser, então, para elas dormirem ali. É, para quando eu deixar elas soltas, elas ficarem circulando entre debaixo da casa e o galinheiro delas, né? Tá certo. Porque elas limpam muito. É, eu já então, vi... A casa é suspensa, não, a gente não vê uma aranha na casa, assim. É muito difícil ver aranha e tudo mais. E no terreno tem muito, muita aranha. Tem bastante aranha. Aranha, cobra, tem de tudo. Tem de tudo, né? É. Legal. E o galinheirinho tem alguma coisa especial ou não? Não, não tem nada muito especial não. Já estão comendo ovo? Estamos já comendo ovo, está dando bastante agora. E como é que é a alimentação de vocês? Eu perguntei ali, vocês não responderam aquela hora. Vocês comem qualquer coisa? Alimentação normal, qualquer coisa. Um pouco de tudo. Um pouco de tudo. Tudo. Não tem aquelas restrições, não? Não, não. Estamos querendo... É, o Bernardo, de vez em quando, não come carne, né? Já foi vegetariano. Ah, eu evito, né? Tipo assim... Eu sei o tamanho da cagada que é o negócio, né? Resumindo, né? Mas vocês trazem carne pra fazer aqui, não? É, a minha mãe cozinha bastante. Eu gosto de compartilhar o comer com a minha família, assim, com minha mãe e tal, né? Uhum. Mas quando é mais por minha conta, assim, você não faz, eu não né? costumo comprar muito, não, nem então é igual eu, também nem não cozinhar. Eu como, mas eu não faço. Tipo, eu compartilho com a galera, assim, e tal, mas não... É, igual eu também. E eu pretendo também parar, e esse tanque é uma ideia que para ajudar também. Uhum. Porque se eu conseguir dar uma alimentação para os peixes aqui orgânica, né, do meu terreno... Aí você vai comer peixe. Aí eu como peixe, né? Aí eu paro de comer carne, fico no peixe, e seria um peixe sustentável, né? Acho que dá de umas únicas maneiras de estar comendo carne, assim, sustentável. Tá certo. Porque se eu alimentar com ração de peixe... A ração de peixe é feita de peixe, de resto de peixe. Então também vai estar ajudando a acabar com o mar, acabar com o meio ambiente, né? O Bruno, você está falando isso, me lembrei de um cara que mora em São Paulo,
E ele tem uma, tinha uma piscina na casa dele. E aí ele não sabia o que fazer com a piscina. Porque ele não queria ficar colocando cloro, limpando água, sabe aquelas coisas? Então ele fez um tanque de peixes com plantas que alimentam os peixes. Uhum. Então ele praticamente não precisa dar comida para os peixes. É. Porque as plantas que estão ali e os peixes formam um sistema que se autossustenta. Dá uma pesquisada, que eu acho que existe isso. Existe, gente. Você já tá sabendo. Assim, ah, você sabe. Tem as plantas que dá para plantar, tanto para alimentar o galinheiro. Eu tô por fora disso. Para alimentar os peixes. Mas vocês, né? Com essa abundância que tem aqui de natureza, deve ser mais fácil ainda de fazer, né? Se o cara conseguir em São Paulo, numa piscina, né? Com certeza. E ficou bonito, era um paisagismo lindo, cara. Fica lindo. Essas piscinas naturais, né? Tem muito disso também, né? Tem várias plantas que, nossa, fica maravilhosa. Compõem, né? Alimentam, né? Fazem o paisagismo, né? Legal. Luna! Ah, a Luna tá dando corrida nas galinhas. Bebezinho, tá terrível essa cachorrinha aí. Tá aprendendo, leva um tempo. Acabamos de resgatar ela, de um casal lá de São Francisco. Ah, é? É. Ah, vocês são um daqueles que pegam o cachorro que tá perdido? Ah, a gente pegou... Isso, aí, se você avisar... A gente pegou um cachorro e uma gata aí resgatado, assim, que tava na rua judiadinho. É. Mas por enquanto só... Mas é... É. Tem um limite isso, né, bicho? É. Senão você é igual filho, né? Vocês não têm filho, mas tem, né? É, não, dá trabalho também, tem que cuidar, tem que ser responsável, né? Não é sair catando, né? Não, moça. Olha não, lá. Não. Mas olha lá, ela tá... Ah, ela tá louca, né, pra pegar ali. Com as galinhas, com os pintinhos, né? Ah, não é à toa. Cachorro adora isso mesmo. E pega, não é pra matar, né? Pega pra brincar. É, porque tá brincando, só né? Machuca, né? Ô, gente, vocês querem falar mais alguma coisa? Nós falamos tudo já, não? Eu acho que é bacana a gente falar que a gente fez o design permacultural, né? Isso mesmo. Aí eu vou mandar pra você, por PDF. Vocês vão começar... Aí você bota pra galera ver aí mais ou menos como é que vai ser. E a gente vai começar a reflorestar as APPs aqui. A gente deu a entrada na atualização do CAR, do terreno. Como é que funciona isso, cara? Então, eu tô aprendendo também. Contratei um amigo meu que porque engenheiro ambiental, né? Mas é uma coisa que você precisa fazer de acordo com alguma legislação? Sim. Mas, por exemplo, você está sendo punido por alguma coisa, multado ou não? Não. Vocês estão fazendo porque vocês... Estão fazendo porque a gente quer fazer certinho mesmo, né? Ah. É um programa que a gente está aderindo, né? Ah, um programa. É um programa de reflorestamento, não sei o que lá. Que tem a ver com conexão Mata Atlântica ou não? Vocês querem dar um... Ei, Luna! Itch. Pode parar. Eu acho que ela não vai parar, não. Pode parar. Ela bebe água ali, né? É o dia inteiro assim. É o dia inteiro. É, o cara é também pra você ter a carteirinha do produtor rural, né? Ah, então, tem alguns benefícios. Tem desconto em... O CAR você precisa, né? É obrigatório você ter no seu terreno, né? Porque vocês querem ser produtores rurais com a agrofloresta aqui. Sim, mas é até para regularizar o terreno, né? Precisa ter o CAR. Então a gente deu entrada aqui, digamos que para tirar energia, a gente usou o CAR antigo, da glebe inteira antes da venda. Ah, agora, como vendeu, cada um tem que regularizar o seu CAR. Tá certo. Então isso inclui trazer agora o profissional entendendo. Aqui, para ele ver onde é que é o rio, para ele ver onde é que é a área alagada e fazer a descrição. Entendi agora. Só que isso é meio que obrigatório para os terrenos, né, e para tirar a documentação. Tá. Luna! Pegou. Vocês não prendem, né? Não. Ah, eu acho muito legal. Eu acho muito legal vocês não prenderem, porque ela tem aprende. Que aprender, né? Exatamente. Normalmente as galinhas ficam soltas, né, também. É. E já ela aprende. A outra foi assim também. Foi assim também. É, não, mas aprende. Mas então, voltando... O CAR é obrigatório, mas o SARI não. A gente deu entrada no SARI, que é o sistema para reflorestar. Uhum. Então, a gente pediu mesmo autorização para estar fazendo o reflorestamento, para mexer nas APPs, né? Que são as áreas em volta do rio. Ah. E reflorestar com agrofloresta. Então, a gente está... Ah, entendi. Então, eles vão um reflorestar com agrofloresta. Agora eu entendi. Com agrofloresta. Tá certo. Não é simplesmente reflorestar. Sim, seria tipo cuidar das APPs. Aí... Existem várias formas, você pode fazer com gado, que não me faz muito sentido, mas existe isso. Existe? Né? Existe isso. Você cerca uma parte e deixa o gado no resto do terreno. Aham. E
Só que a gente não, deu entrada para ser com agrofloresta. Com agrofloresta, é. Então tem o mapa, o design, e aí tem todo o sistema de sucessão, né, das espécies pioneiras e secundárias e as placentas. Então é todo um estudo que nossos amigos fizeram pra gente, foi o Igor Lopes e o Leandro Cafaro. Depois, se quiser, eu deixo contato. Ah, deixa o contato, a gente bota na descrição do link. Ele mora ali no Freitas, lá, tem o Nhanderu Permacultura, que chama o projeto deles lá. E aí eles fizeram um projeto bem legal, mastigaram tudo pra gente, então agora a gente tem uma tabela das espécies que a gente tem aqui. Então a gente tem a opção de fazer 50% nativa e 50% exótico. Nesse sistema de agrofloresta para estar recuperando as APPs. Tá certo. Então a gente tem uma lista de espécies nativas, tem uma lista de exóticas, tem o croqui e agora é só montar. Então a gente vai fazer um viveiro, vamos montar um viveiro mais ou menos ali, ó, perto da composteira, utilizando aqueles bambus que a gente já tinha aqui antes, né? Que a gente usava para um barracão. E vamos começar a buscar muda. Escuta. Estamos comprando semente e vamos começar a fazer uma... Ter mudas, né? Essa agrofloresta na APP, eu sempre pergunto para as pessoas quais são as frutas que você pode ter quando já começa a estar bem sombreado, né? Porque vocês vão produzir legume e verdura também, não? Luna, para, menina. A gente pensa também, mas no começo a gente está mais focado nas frutíferas, assim, sabe? Então, quais são as frutíferas que... Ixi, aí Igor e Leandro. Ah, você não viu. Eu não manjo muito, não. É porque é tanta espécie, tanto nome, tanta variedade que tem, né? E nomes científicos e tal, né? Mas é amora, limão, laranja. Limão tem silvestre aqui muito, né? Limão cravo. Tem aquela aqui. Lima também. Tem um abacaxi, que é aquele abacaxi vermelhinho, né? Que é o ananás. O ananás que eles chamam aqui, né? E a gente pensa em botar, variando assim, frutíferas e botar algumas madeiras também, algumas coisas. Tá, mas vocês não estão pensando em legume e verdura? Não. Ah, também. Mas para nossa produção, pro nosso consumo só mesmo. Só pro consumo, né? E aí tá doando para alguém, né, para uma família, tudo mais, mas a gente não pretende comercializar, não. Mas as frutas também não vai comercializar? Eu acho que também não. Talvez uma coisa ou outra, dar uma ressecada, assim, mas eu acho que... Não é o foco de vocês. Não é o foco. Não. Acho que para fruta e alimento seria mais estar doando. Então tá doando pro Pandavos, ou tá doando aqui pro bairro mesmo, tá certo. Ou pra São José. Então o foco de vocês é atrair as pessoas aqui para eventos, cursos. Exatamente. E tal. Acho que o foco principal é estar passando a ideia para frente, né? Então a gente está fazendo aqui bioconstruído, está reflorestando, daqui a pouco a gente vai tentar tirar a energia do rio. Então, tipo, ter meio que um museu a céu aberto, né? Museu vivo, por favor. Museu vivo. Não faça museu morto, pelo amor de Deus. Tudo bem. Museu agroecológico, né? Legal. Aqui no espaço. Bom, então o telefone de quem que vai ficar pro Airbnb? Pode ser o meu. O seu? É. É o que eu converso com você. É, o que a gente conversa, que já tem acho que nos outros vídeos também. Então se alguém se interessar para Airbnb... Pode entrar em contato. Dia de semana também? É, vamos abrir. Vamos abrir. Tirar as fotos, não abrimos ainda. Vocês não vão mais morar aqui, é sério, cara. Ah, tudo bem. Eu converso com umas pessoas, negócio de Airbnb, e falo assim, não, tá reservado até dezembro, não precisa nem anunciar. Sim. Eu falo, pô, cara, a procura tá grande. Sim, tá grande. Aqui na região... Mas vocês já estão no Airbnb, não? Não. Ainda não. Por enquanto vai ser o seu telefone, né? Por enquanto vai ser o meu telefone. Então, por enquanto vou deixar o telefone. Quando você tiver o Airbnb, a gente bota o link aí. Luna! Ela tá que tá, né? Pintinho pai, que é isso, meu? Ei, moça, que é isso? Quero ver essa aí. Só que ela ficar mais adulta, né? Talvez. Não, ela tem 3 meses, coitada. É, tá novinha, tem que brincar, né? É. Não com os pintinhos, né? Não, mas daqui a pouco ela aprende. Vai aprender. Bom, meninos, obrigado. É isso aí, mais uma etapa da construção. Obrigado, gente. Valeu, Chico. Obrigado, vocês. Estamos aí. Qualquer coisa, chamem. Porque vocês sempre têm novidades e gostam de compartilhar. Eu acho que isso é muito legal.